Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda ao canal Juliano Consultor. Oi, sou assistente, estou aqui para ajudar. Hoje nós vamos falar sobre sons e notificações no celular. Nós temos o som multimídia, né? É verdade. Como é que funciona a sua multimídia, assistente? Vamos explicar aí como é que funciona. Muda as músicas, Muda a música ou a gente vê o som da música? a gente vê o som da música, muito bom. O É, toque muito pá, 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 pá. isso. A gente pode aumentar, né? Aumentar, baixar, muito fácil. E o som de chamada? Como é o som de chamada, assim? Som de chamada assim, alguém ligou pra você. A gente pode ligar para os parentes, ou a pessoa pode ligar pra gente de volta. Aí é todo, pode se ver de frente. A gente escuta. Escuta. Então a gente pode ajustar o som também disso. Sim. Hum. O som de chupão. E o som de notificação? O som de notificação é puf, cara. Pra notificar, né? Sai um somzinho na hora de que chegou a mensagem. Piripim! É assim? E a assistente hoje tá desanimado. Acorda, assistente. Assistente, Oi. tá acordada? Uhum. Certeza que tá acordada? Certeza absoluta. E por que hoje tu não quer falar um pouco mais? Nada. No último vídeo tu tava falando bastante. Uhul. Uhul. Hoje é quarta-feira. Ela tá com sono, tadinha. Tá com sono. Mas a gente também vai falar sobre a vibração. O que é a vibração do celular? A vibração é muito que a gente não pode pegar. Quando a gente vai pegar, tipo assim, a gente vibra. Tipo umas mensagens. Quando a gente dá as costas. Ah, vibra. entendi. É tipo o som de chamada. Aí chega o som de chamada, ao invés de chamar, faz. Entendi. E será que a gente não tá esquecendo de alguma coisa, não? Sim. Deixa seu like. Hum. Compartilha, explode o dedo do like, até sem ficar sem dedinho, sem um dedinho, dedão. Explode, explode, explode. Compartilhe com seus amigos, suas amigas. Comente. Até quem não gosta de escutar vídeo, compartilha também. Tá bom? E também compartilha para quem não é inscrito ainda. Tá bom? Para se inscrever no canal Juliano Consultor. Clicar nesse sininho vermelho, que tem um sininho não, o nome inscrever-se aí embaixo do vídeo. Viu? Se inscreve lá. Não se esqueça de se inscrever. E compartilhar pro amigo. Né, assistente? Oi, vamos lá. Para mudar o som, você vem aqui em cima, desce. Depois aperta aqui na catraca. Procura a opção som e notificação. Clique em cima. Depois você vai na opção volume de mídia. Aí você altera clicando na bolinha. Aqui, ó. E a bolinha é essa. Aí você pode alterar o volume da mídia. Também tem o volume do alarme. Você pode também alterar o volume do alarme. Também você pode alterar o volume do toque. Você também pode alterar o volume de notificação. Fácil, né? A opção não perturba é para não chamar nada. E vibrar para chamar quando vai vibrar antes de uma chamada. Quando você for receber uma chamada. Toque e notificação
Também é para você escolher qual música você quer. Então, se quiser escolher uma música, qualquer uma dessas aqui, né? Assim, ó. Aí você clica em uma. Né? Eu gosto dessa. Também tem esse aqui. Esse daqui é a sua notificação. Aí você pode escolher qualquer um desses para ouvir a sua notificação. Tá vendo? Pronto. É só isso. Até mais. Se inscreva no canal.